caixa, vou usar o portuguese de fluente para já começar a fazer o vídeo. E vou fazer a super gravação. Por quê? Porque já terminaram agora por mensagem, então. E vamos ver, não sei. Eu tinha que confirmar, mas eu não queria mandar mensagem ao líder para ir. Porque então eu dei hoje e amanhã eu tenho força, eu estava trabalhando com o distrito. Então não tenho como levantar a mensagem, não tenho mensagem. Outro, não sei o que fazer, se ele não responde.
Bom dia.
Este distância é o tamanho da máquina. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Senhor, para aqui, é para a música. Ela gosta de estar ao limite. Se a gente organizar a cena, tem que ser a norma. Oh, sorry. Bom dia.